Vocês agora estão vendo a tela? Ainda oh, não, professor. Ainda não, professor. Tá ruim, viu, esse, esse... Tô compartilhando a tela, mas não tá aparecendo de jeito nenhum, velho. E aí, agora foi? Agora veio. Agora Primeiro. foi. Então tá, olha só. O Watson, você perguntou aí, ó. Você elimina e aí você vai fechar o curto na fonte. Então, tá aqui, ó. Tracei uma reta aqui, ó. E fechei o curto na fonte. Ok? Observe que esse terminal aqui do resistor e a perna desse resistor aqui também, ó, estão ligados no mesmo ponto, ó. Tá certo? E essa perninha aqui e essa perninha aqui também no mesmo ponto, ó. Então, isso me dá o quê? Me dá uma associação, hein? Paralelo, ok? Por isso que a gente usa aqui R1 paralelo com R2 e acha o um resistor de TV, não. Maravilha, muito obrigado. E aí você tem que fechar o curto aqui, ó. Eu não tinha colocado a imagem, aí, como você perguntou, eu coloquei aí para você, eu acho que visualizando fica mais fácil. É. Eu não tava visualizando isso aí legal, não. Mas obrigado, pessoal, agora eu entendi. Beleza. Valeu. Então, olha só. Aí a gente tem aqui a tensão de Thevenin porque você vai tirar a fonte de curto, ok? Então, ó, para quem não entende o porquê que essa tensão dá isso aí, é por causa disso aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Vamos lá. Vocês estão vendo a tela aí? Não. Ai, de novo, velho. Mesma coisa. Vamos lá. Agora veio. Beleza. É porque. Tá falhando aqui. Então, olha só. Achei o, o a tensão de TVNAM. E aí, então, olha só. O meu circuito fica assim, aí eu coloco a carga, ok? Aí eu observo que isso aqui está em série, e aí eu consigo calcular a corrente, a tensão e a potência. Vamos ver um outro exemplo um pouquinho mais bacana. Olha só, calculando a corrente no circuito original sem Tevenan. Olha só, observem aqui, ó, que. Depois que eu faço o Thevenin, como é simples de calcular a corrente, a tensão e a potência, tá bom? Agora olha só, se eu pegar aqui e é, fosse calcular qual seria a tensão, a corrente e a potência naquele circuito, então olha só, eu teria isso aqui, aí esses dois resistores estão associados em paralelo, ok? Então, ó esses dois aqui estão em paralelo e ia ficar em série com esse aqui. Aí então aqui, ó, R1, que é o primeiro, mais R2 paralelo com 3.6, aí eu acharia o resistor equivalente da associação do circuito todo. OK? Esse resistor equivalente vai me dar 2.25. Tendo o resistor equivalente e sabendo qual é a fonte de tensão, eu posso calcular qual é a corrente. Ok? A corrente é 3,2. Só que essa corrente vai chegar nesse nó e ela vai se dividir. Parte dela vem para cá e parte dela vem para cá. Ok? Aí o que, que a gente sabe? Como esses dois resistores estão sob mesma tensão, né? Então a gente ia fazer uma formulazinha do divisor de corrente. Ok? I é igual a 3,2 vezes 6, mais 3,2 vezes 6. Dividido por 9,6. Aí eu acharia a corrente que passa aqui, ok? Tendo a corrente, acharia a tensão. E tendo a tensão, acharia a potência, ok? Então, observem que esse aqui, como é um circuito simples ainda, não deu tanta diferença de resolução de um método para o outro, ok? Mas olha só. Aqui a gente já começa a trabalhar com um circuito de três malhas. Então eu tenho uma primeira malha, segunda malha, terceira malha, ok? E aí então eu quero saber qual é a tensão, a corrente e a potência nessa carga de 9 volts. Então, ó, mais uma vez, o que, que a gente vai fazer? Primeiro, para resolver pelo método de Thevenin, a gente vai fazer o quê? Vai retirar essa carga do circuito. Ok? Então, elimina-se a carga. Eliminei a carga, o meu circuito ficou aberto aqui, AB. Ok? Agora o que, que eu tenho? Esses dois resistores, eles estão o quê? Olha só. Quando eu elimino a carga, o que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que fechar curto aqui na minha fonte. Ó. Fechar o curto na fonte. Ó. Fechei o curto na fonte. O que, que eu observo? Que esse resistor R1 e o resistor R2 e R3 eles vão estar associados de que forma? Hum? Alguém sabe me dizer qual seria a associação entre esses resistores? Paralelo. Todos paralelo. Todos paralelo. Então, olha só, eu teria que a resistência equivalente de Thevenin vai sair o quê? Ó? R1 paralelo com R2, que está paralelo com R3. Ok? Então, se a gente fizer aqui ó, R2 e R3, eu teria 18 vezes 9 dividido por 18 mais 9. Isso me dá um resistor equivalente 6. Aí agora eu faria esse resistor equivalente paralelo com 2. Ok? Isso vai me dar o quê? Ó? 6 paralelo com 2 é 6 vezes 2, dividido por 6 mais 2. Isso me dá um resistor equivalente de 1,5 ohms, ok? Então o meu resistor de Thevenin é de 1,5 ohms. O que, que eu faço agora? Eu retiro o curto da fonte, retiro o curto da fonte, então ó, e vou calcular a tensão. Então aqui ó, voltei com a tensão normal, beleza? Volto com o meu resistor R1 e aqui eu já estou com o equivalente de R2 e R3, que eu sei que vale 6. Ok? Quando eu volto com a fonte, olha só, R1 e R2, R1 e R2, eles estão associados em série. Mas o que, que eu quero? Eu quero saber qual é a tensão nesse ponto AB. Para saber a tensão no ponto AB, a maneira mais simples é fazer o quê? Usar a equação do divisor de tensão. Então, é 20 vezes 6 dividido por 6 mais 2. Isso vai me dar uma tensão aqui nesses terminais de 15 volts. Ok? 15 volts. Alguma dúvida aí? Não? Então, é... agora olha só. Se não souber fazer isso aqui, se não lembrar de fazer isso aqui, gente, lembra aqui, ó. Isso aqui é uma associação ó, de malha única, ó. 2 mais 6 dá 8. 20 dividido por 8 dá 1,5. Ok? Se eu pegar aqui, a tensão de AB não é a mesma tensão desse resistor. Então, se eu pegar 1,5 vezes 6, vai dar quanto? Não, espera aí, dá 2,5. né 20 dividido por 8 é 2,5. Ok? 2,5. Aí, se eu pegar 6 vezes 2,5, eu chego nos 15 do mesmo jeito, tá? Então, ou você vai resolver aqui, série, e aí acha a corrente, e detendo a corrente, você acha a tensão aqui, ou então você joga direto no, na equação do divisor de tensão, tá? Ah, então, olha só. Eu já sei quanto vale o resistor de Thevenin e já sei quanto vale a tensão de Thevenin. Então, o que eu faço agora? Eu monto um circuito equivalente de Thevenin. Meu circuito equivalente fica 15, o resistor de TVNAM 1,5, e aqui eu ponho a minha carga. Ok? Então, agora que eu sei quanto vale a carga, eu tenho a carga, eu posso fazer o quê? Calcular a corrente, calcular a tensão e a potência. Ok? Então, a tensão. Usando o divisor de tensão, ó, 15 vezes 9 dividido por 9 mais 1,5. Isso aqui dá 135 dividido por 10,5, eu acho 12,857 volts. A corrente. Vou tirar o desenho. O cálculo da corrente está aí, divisor de corrente, 15. Dividido por 9 mais 1,5, eu acho uma corrente de 1,428A. E a potência, né? A gente sabe que potência é tensão vezes corrente, então a potência é 18,36 watts. Ok? Bem tranquilo, né? Vocês estão vendo que não é difícil de fazer. Professor, aí, aí, no caso, por esse mesmo teorema, eu poderia calcular a tensão em qualquer um dos outros resistores, sem ser somente na carga? Não, veja só. É, o teorema de Thevenin e o de Norton é para você poder fazer cálculos de tensão, corrente e potência no equipamento que você liga no circuito. Porque geralmente a carga, quando a gente diz que é uma carga, geralmente são é, equipamentos que não fazem parte do seu circuito. Tá? Então imagine o seguinte: é, na sua casa, lá na sua rede, está ligada 24 horas uma máquina de solda? Não. Então, mas você pode ligar uma máquina de solda? Pode. Então, se você ligar uma máquina de solda que tem uma resistência X. Você pode calcular qual é a tensão que você tem nela, qual é a corrente, qual é a potência que ela está consumindo? Pode, através do Teorema de Thevenin. ok? Então ele não serve para você calcular é, tensão, corrente em, em resistências que são fixas do circuito, ok? Ele é feito para você calcular essas, esses valores em em cargas que elas oscilam dentro do sistema do circuito. tá? Não são cargas fixas. Ah não, beleza. Olha esse outro exemplo aí, ó. Já fica mais interessante, né? Alguém sabe me dizer aí qual seria a tensão nessa carga aí de 15 ohms? Usando o teorema de Thevenin, né? Vou dar cinco minutinhos para vocês resolverem isso aí. Vamos lá. Já fiz dois exemplos. Resolve aí e me digam quanto vale a tensão aí. Lembre-se que o primeiro passo é retirar a carga. Deixa aqui aberto. E aí, então, trabalha com os resistores e acha o resistor de Thevenin. Depois, fecha o curto na fonte e acha... né? Tem que fechar o curto e achar o resistor de TV Não, Depois abre o curto e acha a tensão. Vamos lá, cinco minutinhos aí. Alguém falou alguma coisa aí? Vamos lá, o tempo Atenção de vocês acabou. De... Ah, 30 volts, 4. professor. 30 volts? Então vamos é. lá. Primeiro passo é tirar a carga do circuito. Então, retirando a carga do circuito. E observem, ó. Aqui como ele já está em paralelo, já vamos substituir por um resistor equivalente, tá? Ok? Então, ó. Retirei a carga do circuito. Logo depois, a gente vai fazer o que, ó? Observe que R1 R2, ó, tá aqui. A gente vai substituir esses dois resistores por um resistor de 6 ohms, tá? Vamos fechar curto na fonte, tá? Então, fechando curto na fonte, a gente vai ficar com... Aqui, ó, na verdade, o que, que a gente vai fazer aqui, ó? É, antes de fechar o curto, né? Aqui deu 6 com 4, aqui fecha 10, Ok? Então, substituindo esses três resistores aqui por um resistor de 10 ohms, tá? Então, agora, coloca a fonte em curto. Tá aí a fonte em curto, beleza? Se a fonte tá em curto, eu posso calcular o resistor de Thevenin, tá? Lembrando que 10, esse resistor de 10 e esse resistor de 30 estão associados em paralelo. Então, isso aqui é 30 vezes 10, dividido por 30 mais 10, né? 30 vezes 10 dá 300, dividido aí por 30, ou por 40, ok? A gente acha o resistor de TVNAM de 7,5, ok? É, agora a gente vai eliminar o curto da fonte, ok? E calcula a tensão de TVNAM, ok? Usando o divisor de tensão. 40 vezes 30 dividido por 10 mais 30, a gente acha. A tensão de Tvenan, 30 volts. Agora, a gente vai fazer o quê? Vai montar o circuito equivalente de Tvenan. Então, o circuito equivalente de Tvenan tem uma tensão de 30, resistência de 7,5. Então, a tensão aqui na carga, né? usando o divisor de tensão, 30 vezes 15, dividido por 7,5 mais 15, isso me dá uma tensão de 20 volts. Quem disse 30 errou. Beleza? Beleza? Professor, professor, volta lá no, lá no início, lá, na hora que você foi calcular o, a resistência equivalente lá. Aquele 28 veio de onde? Que 28? É porque tá errado aí, ó. Então, 28 a é 18. R1, Hã? R2 aí, ó. Você calculou o paralelo. É 18 de a 28. Hum, tá. Mas aí não mudou em nada, não, né? Não alterou nada, não, né? Peraí. O cálculo tá certo, só tá escrito errado. Já. Dá 61. Ah, não, não, mas aí. Não, beleza, mas peraí. Deixa eu só conferir aqui minha. Aí ah, não alterou que... nada, não. Ficou 27 mesmo. É isso mesmo, é. É 18 mais 9, só que tá 28. Mas aqui eu coloquei 27. Só que na hora que eu digitei, eu digitei errado. Mas aí vai, vai, não vai alterar nada, não. Tá? Porque 18 mais 9 é 27, de qualquer forma. Ok? Eu pensei que eu tivesse, tivesse colocado 37 aqui, estaria tudo errado, mas eu só erro na digitação aqui. Beleza? Professor, só uma dúvida: onde veio 10 ohms aqui, Hã? De onde vem esses 10 Olha só, esses dois resistores aqui estão associados em paralelo e, as, e o resistor equivalente deles dá seis. Só que esse resistor equivalente vai ficar em série com esse aqui, ó, de 4. Então seis mais quatro dez. Ok? Posso continuar? Beleza. Tranquilo. Então, achando. Vamos lá. Ó. Um quarto exemplo. E nesse quarto exemplo, a gente tem duas fontes, ok? E eu quero saber qual é a tensão nos extremos desse resistor R3. Então, veja só. Nos exemplos que nós fizemos até agora. A gente tinha vários resistores e somente uma fonte de tensão, tá? Então, quando o circuito ele oferece mais de uma fonte de tensão, o que que a gente tem que fazer? Olha só. Primeiro passo, vamos retirar a carga do circuito. Ponto. Depois, o que que a gente vai fazer? Vamos colocar uma das fontes em curto, e aí, então a gente calcula o resistor equivalente e acha a tensão equivalente referente a uma fonte. Depois a gente coloca outra fonte curta e faz todo o processo de novo. OK? Então olha só, como é que funciona, ó. Primeiro a gente remove a carga. E aí, ó, ficou assim. Beleza? Agora o que, que a gente vai fazer, ó? A gente vai colocar, observem aqui, ó, que eu tô colocando essa carga de 84 essa fonte de 84 volts em curto, OK? Então, ó, a gente vai fazer o cálculo da tensão de Thevenin e a resistência aí nos extremos aí de R1. Então olha aqui, ó. R1 ele vai estar tá em paralelo com os pontos aqui, ó. Olha só, esse R1 está em paralelo com os pontos AB né? devido a esse curto que eu fechei aqui em E1. Então eu sei que a tensão em AB devido a esse curto vai ser o quê? Ó? Observe, eu quero saber a tensão em AB devido ao curto nessa fonte. Então, o que, que eu faço? 21. Que é essa fonte, que é o que está funcionando, vezes 12, vezes a resistência que eu tenho aqui, dividido por 12 mais 3. Então, eu acho uma tensão de menos 16,8 volts. Ok? Agora, o que, que eu vou fazer? Eu vou inverter, eu vou colocar a fonte 2 em curto. Então, olha só. Agora a minha fonte 2 está em curto e eu vou calcular a tensão entre A e B devido a essa fonte de 84 volts. Tá certo? Então, ó, calculando a tensão, eu tenho 84 vezes 3 dividido por 12 mais 3, eu acho uma tensão de 16,8 volts. Ok? O sinal negativo que nós estamos achando significa que a fonte está invertida, ok? Então ó, o que, que eu faço? O, a tensão de Thevenin tem que ser a tensão produzida pela fonte 1 mais a tensão produzida pela fonte 2. Como as duas fontes deram negativa, eu vou somar os dois resultados. Então, eu tenho menos 16,8 com menos 16,8, menos 33,6. Se uma tivesse dado positivo e a outra negativa, a gente ia fazer a soma algébrica. Né? E na soma algébrica, positivo com negativo, subtrai e conserva o sinal do maior número. Ok? Então, observem que para achar a tensão de Thevenin a gente teve que colocar uma fonte em curto, aí você calcula a tensão em relação a uma fonte, depois você inverte, põe a outra fonte em curto e calcula a tensão de Thevenin em relação a outra fonte. E aí faz a soma algébrica das tensões obtidas por cada uma das fontes, tá? Feito isso a gente Oi? cálculo oi eu não entendi porque ficou lá negativo, ficou menos 16,8 pelo cálculo ali. Eu não consegui entender como é que ele ficou. Não, cons não conseguiu entender? Tá. É, olha é só. Porque as duas ficaram negativas. Tá. É porque, olha só, é, quando você coloca essa aqui em curto, observem que o sentido aqui da corrente vai percorrer aqui assim, ó. Tá vendo? Percorre aqui no sentido horário. Tá? É o sentido da corrente. Aqui, o sentido da corrente no sentido anti-horário. Só que quando você O que que você observa? Observa que a fonte que a fonte de energia aqui, o meu e é 2, ele tá invertido, ó. Ele tinha que ser mais e menos. Eu, só, okay? eu acho o que ajudaria a entender aí era colocar o menos 84 aí, bem no começo aí da, da, da divisão. Sim. Eu acho que ajudaria, pode ser também. É. Pode ser também, colocar menos 84 aqui. Aí você vai achar um valor negativo. Ok? É só, é só a questão de você saber é, como é que a corrente está circulando na malha. Só isso. Tá? Entendi, professor. É só, eu, eu realmente não prestei atenção aí no sentido da fonte. Eu entendi por que ficou negativo. Não, tranquilo. Então olha só, agora a gente calcula o resistor de Thevenin, OK? Então, coloco as duas fontes em curto, OK? E aí então eu calculo o resistor de Thevenin. Observem que, quando é 1 e é 2 em curto, a gente vai ter que R1 e R2 eles estão em paralelo, OK? Eles estão em paralelo. E aí, então, 12 vezes 3 dividido por 12 mais 3, a gente acha um resistor de Thevenin de 2,4 ohms. Logo, a gente monta o circuito de Thevenin. 33,6 é a tensão. O resistor de Thevenin é 2,4. Ok? E aí, então, a gente tem aqui a carga, que é 6. Logo, a tensão nessa carga... Né? Usando divisor de tensão 33,6 vezes 6, mais 2,4 mais 6. Isso aqui vai me dar uma tensão de 24 volts. E a corrente usa divisor de corrente. Ok? E aí a gente acha uma corrente de 4A. Vamos falar agora do equivalente de Norton. Espera aí. Só um minuto, gente. Então, vamos lá, galera. Olha só. Pelo Teorema de Norton, ele vai afirmar o quê? Que você pode pegar um circuito complexo e transformar esse circuito complexo no circuito mais simples, aonde a sua carga ela vai estar em paralelo com o resistor do circuito mais simples e a fonte. Ok? Então, vamos lá. Olha só. No primeiro exemplo... A gente vai ter logo o seguinte, ó, calcular a tensão, a corrente e a potência na carga utilizando o equivalente de Norton. Ainda coloquei, ó, este exercício foi resolvido pelo método de Thevenin. Então olha aqui, ó, o mesmo que a gente já fez, ó, nosso segundo exemplo lá. Então como é que eu vou resolver isso aí agora por Norton? Vejam só, esquema é o mesmo. Vamos retirar a carga do circuito, ok? Retirei a carga. Agora, o que que a gente vai fazer? Ó? vamos fechar o curto na fonte. Então, fechei o curto na fonte, tá certo? Isso aqui, então, vai me dar o que? Ó, calculando as resistências vistas entre os pontos A e B, a gente tem aí, ó, que as três, as três resistências aqui, né, estão em paralelo, ok? E aí, então a gente vai ter um resistor equivalente entre 2 e 3 igual a 6, OK? Logo, resistor equivalente 1,5 ohms. Esse aqui é o resistor de Norton, OK? Então, observe que a gente fez exatamente a mesma coisa que a gente fez em Thevenin. A gente foi lá, retirou a carga do circuito, colocou a fonte de tensão em curto, e calculou o resistor equivalente do que sobrou, tá certo? Esse resistor equivalente é o resistor de Norton. Observe, inclusive, que ele tem o mesmo valor que a gente obteve lá em TVNAM, ok? Feito isso, a gente agora vai calcular a corrente equivalente em Norton, ok? A corrente equivalente de norte, que a gente chama de IN. IN, tá? Então, o que a gente faz agora, ó? Eu vou pegar aqui. Como todos os resistores, eles estão em paralelo, né? E aí você fechou o curto. O que, que a gente tem aqui, ó? Eu vou colocar aqui, ó. A carga está em curto, ok? Então, ó, a gente tem que a corrente ela vai ser 20 dividido por 2, ok? Então o que, que eu fiz aqui agora? Para calcular a corrente, a gente fez o quê? A gente fechou o curto na carga, ok? Então lá em Tevenan, a gente fazia o quê para achar a tensão? A gente voltava, a gente tirava o curto da fonte e calculava a tensão do circuito, usando o divisor de tensão. Aqui agora, o que a gente faz? A gente põe, a, volta com o circuito, fecha o curto na carga, e aí, se aqui está em curto, esses dois resistores que estão em paralelo também estão em curto. Ok? Logo, sobrou só esse resistor aqui, ó, que está em série com a fonte. Beleza? Então, se eu faço aqui, ó, a minha corrente que está fluindo aqui em R1 é exatamente a tensão 20 dividido pela resistência 2. A corrente é 10A. E aí, então, eu tenho a fonte de corrente de Norton e já sei quanto vale a resistência equivalente de Norton. Vou montar o meu circuito. Então, ó, o circuito fica: corrente de Norton a resistência de norto em paralelo com a resistência da minha carga, ok? Observe que a diferença está aí. E aí então eu posso calcular a tensão nessa carga. Olha aí, a corrente na carga. Como esses dois resistores estão em paralelo, né? A gente vai ter isso aqui, ó. Usando aí divisor de corrente, né? 10 vezes 1,5 dividido por 1,5 mais 9. Isso aqui é 15 dividido por 10,5. A corrente 1,428 ampere. Observe que é a mesma corrente que a gente achou usando o TVNAM. A tensão na carga é R vezes I, né? Então, 12,5. 852 volts, ok? Então, observem que a gente chega sempre nos mesmos resultados. A potência, observem, tá aí, é vezes I, a gente acha aí uma potência de 18,35 watts, tá certo? Então, observem que a diferença de Thevenin para Norton é que em Thevenin você tem uma fonte de tensão e você tem uma resistência em série com a resistência da carga. E em Norton, você tem uma fonte de corrente e tem uma resistência em paralelo, a resistência de Norton em paralelo com a resistência da carga. Tá? Olha aí o segundo exemplo. Ó. O Esse exemplo também a gente resolveu lá por Thevenin Então, aqui, ó eu quero saber quanto vale a tensão nessa carga de 15 ohms usando o Norton. Então, ó, procedimento. Retiro a carga do circuito. Tá aí, retirei a carga. Outra coisa, essa associação aqui, ó, é uma associação paralelo, vai ser substituída por um único resistor, OK? Então, a gente já sabe que esse associação aqui dá 6, OK? Vai somar com esse aqui, resistor de 4 ohms. E aí a gente então tem um resistor de 10 ohms. Aqui com resistor de 30 ohms e a minha fonte de 40 volts. Ok? Então, o que, que eu vou fazer? Vou calcular o meu resistor. Vou colocar a fonte em curto. E aí eu calculo o resistor de Norton. Ok? A resistência de Norton. Então, ó. Coloco a fonte em curto, e aí então esses dois resistores estão associados em paralelo, a gente faz as contas e acha a resistência de Norton 7,5 ohms, ok? Achei a resistência. Agora eu vou eliminar o curto da fonte, colocando os pontos A e B em curto, ou seja, eu vou tirar o curto da fonte e vou fechar o curto na carga, ok? Observem, fechei o curto aqui, onde era a minha carga. Professor, tá? o é, senhor digitou errado de novo. Hein? Sim, mas aí eu digitei errado lá, mas a, a conta está certa. Eu até observei. tá Deu 27 aqui. Okay. Beleza? Então, olha só. A gente vai eliminar o curto da fonte e vai colocar o curto aonde seria a carga. Então, ó, o circuito fica aí. Fechei o curto aqui. Aí eu vou fazer o quê? Vou achar, vou fazer aqui o cálculo, né? Como aqui a carga está em curto, esse resistor aqui também está em curto. Okay? A tensão nele é zero. Então, ó, sobrou esse resistor de 10 ohms em série com a minha fonte de 40. Então a minha corrente é 40 dividido por, por 10, né? Eu coloquei 4 aqui de novo, digitei errado, mas. 40 por 10 vai me dar uma corrente de 4 amperes, ok? Então, lá no slide, eu já postei isso para vocês, tá, gente? Se façam essas correções aí de digitação, tá? Então, aqui é 40 dividido por 10, e acho uma corrente de 4 amperes, beleza? Tendo a corrente e tendo a resistência, eu monto o meu circuito de Norton, né? Então, eu tenho a corrente de 4 a a resistência de Norton 7,5 em paralelo com a resistência da minha carga, tá? E aí então, eu posso calcular a tensão nessa carga usando esse circuito que é bem mais simples, OK? Então, ó, usando aí o divisor de corrente, né? A gente vai ter que a corrente nessa carga vai ser 4,7 ou oh, 4 vezes 7,5 dividido por 7,5 mais 15, isso vai me dar uma corrente de 1,33A, e a tensão na carga, ok? Observem que a tensão na carga também dá 20 volts, ok? Então, observem que tanto fazendo por Norton como por Tevenan, você chega sempre no mesmo resultado tá só que você tem um que você vai trabalhar com um circuito mais simples em série e o outro ele vai estar tá em paralelo tranquilo olha aqui ó professor aqui Aquele... oi então a resistência de Norton sempre vai ser igual à resistência de Thevenin e a corrente de Norton então seria igual à tensão de Thevenin pela resistência de é, resistência Thevenin não Dividido? olha só a resistência de Norton é sempre igual à resistência de Thevenin, tudo bem? Agora, observem que a corrente de Norton é, não é a tensão de Thevenin, são valores diferentes. Agora, se eu pegar, se você pegar a tensão de Thevenin e dividir pela resistência de Thevenin, você vai achar a corrente que é igual à corrente de Norton. Foi isso que eu quis dizer. Eu acho que eu não expliquei direito. Ah, você. tá. Então tudo bem. Se você pegar ah. a tensão de Thevenin e dividir pela resistência de Thevenin, você vai achar uma corrente. E essa corrente é a corrente de Norton. Ok. Então se for fazer os cálculos, eu posso começar por Thevenin e depois só alterar essa parte no final para Norton. Cara, olha só. É... Você nos exercícios você vai fazer tudo por Norton e vai fazer tudo por Thevenin, ok? Na prova, se a gente voltar, né, para as aulas presenciais, aí você vai ter que seguir o que o comando da questão pede. Se ele pedir lá resolver por Norton, você tem que fazer tudo por Norton. Se ele pedir por Thevenin, tudo por Thevenin. Agora, se a gente for fazer a prova online, né, como foi a primeira avaliação Aí você vai ter que marcar o gabarito. <laughs> Fácil assim. Mas a, prova vai... Mas a matéria é blend, professor. Em a minha prova de São Paulo, acho que vai ser só de. Ah, é, marcar a matéria a... é blend, cara. Desculpa, foi mal. É porque eu tô aqui. É, as outras matérias que eu tenho aí. A matéria é blend, é isso aí. Então, nos exercícios, cara, você faz lá de acordo com o que está sendo pedido no comando da questão, tá? Muito ok. Doce. Professor. Oi. Doce. Então quer dizer que como uma matéria blend também é verdade, o tinha também esquecido sobre isso. Então quer dizer que então, essa segunda prova agora então ela vem de São Paulo Então, não é a autoria sua não, né? Vem de São não, Paulo? Não, não. Eu só vou fechar com vocês o conteúdo, tá? E eu não sei se você estava aí no começo da aula, mas eu falei para os alunos que estavam presentes que no semestre passado metade da prova caiu é, teorema de Norton, Thevenin, linearidade, superposição. Tá? Kischoff caiu uma questão, aí capacitou, caiu uma, circuito RC caiu uma, RL caiu uma, mas a metade da prova foi essa parte de teorema. Tá? Por isso que eu tô batendo em cima dela aí, não num... Tá? Mas a gente consegue Do... fechar o conteúdo. Isso é um trabalho, professor. o trabalho. Que trabalho? É... Para a segunda prova vai ter trabalho? Sim, são as listas de exercício, cara. Ah, tá. Na tá aula passada eu passei a lista, vocês têm que entregar até a semana que vem. Essa Beleza, aula tá. de hoje já tem uma lista de exercício no final dos slides, que Beleza. você também deve entregar dia 18, ok? Beleza. Cada lista dessa aí está valendo 300 pontos. Beleza. Ok? Fechou. Eu... Ah, professor, hum. é... Todos os exemplos que você passou até agora só tinham fonte de, de tensão. O que, que acontece quando, quando o circuito tiver fonte de corrente? Vai trabalhar da mesma forma. Você, fecha, você tira a fonte de corrente. Você tira a fonte de corrente na hora de calcular a resistência. Você tira a fonte de corrente e fecha o curto na fonte de tensão. Ok? É, é, fechou só para poder entender. <laughs> Então vamos lá, galera. Olha só, é, continuando aí, ó. Observem que aqui a gente também tem o mesmo exercício, né? Duas pontes de tensão. Só que agora eu vou resolver ele pelo Teorema de Norton. Então, ó, vamos calcular a resistência de Norton, ok? E para isso a gente vai fazer o que? Fecha o curto. Tira aqui a carga e fecha o curto direto nas duas fontes de tensão. Ok? Feito isso, a gente vai encontrar a resistência de Norton. Porque a fonte E1 e a fonte E2 estão em curto. Então, entre os pontos A e B, os resistores R1 e R2 eles estão em paralelo. Logo, eu tenho a resistência de Norton, 2,4 ohms. Ok? Agora eu faço o cálculo da corrente de Norton, tá? Então, colocando a carga em curto, ok? Fechei o curto na carga, tá? O que, que vai acontecer? A carga em curto resulta nas correntes i1 e i2 provenientes das fontes 1 e 2. Então, ó, essa fonte aqui gera uma corrente i1, essa fonte gera uma corrente i2, ok? Como é que eu acho essas correntes? É só pegar a tensão e dividir pela resistência. Então, olha só: as correntes I1 e I2 eu tenho que I1 é a fonte 1 dividido por R1, ok? Então, menos 84 dividido por 12 eu acho menos 7, e 2, menos 21 dividido por 3 eu acho menos 7 também. Logo, a corrente de Norton, menos 14 a ok? Achei a corrente e já sei o valor da resistência, monto o equivalente de Norton, está aí. E igual a 14, 2,4 e a minha carga, ok? Tendo isso aí, eu posso calcular o que foi pedido. A corrente na carga, né, usando o divisor de corrente... 14 vezes 2,4 sobre 6 mais 2,4. Isso vai me dar uma corrente de 4A. A tensão na carga, usando o divisor aí, ó, a tensão é resistência vezes a corrente, 6 vezes 4, 24 volts. Ok? Então, está aí. Eu postei aqui no final da aula, depois desse exemplo, vocês vão ver que vocês têm aí. Uma lista de exercício, ok? Então vocês têm aí, se eu não me engano, 12 exercícios. Tá? 12 exercícios. E aí, vocês vão resolver e me entregar até dia 18. Beleza? Vai colocar no AVA, professor? Já está no AVA, meu jovem. Beleza. Unidade 3, sessão 2. Professor? Tá bom. Oi esse vídeo eu, essa aula vai estar no Ava também né cara eu, eu tô eu tô eu coloquei da aula semana passada é, o link porque a, é, o Ava ele só suporta vídeo de até 20 megas entendeu ah, não beleza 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 não então o que ah. que eu vou fazer é, eu tive